Vamos lá para a nossa redação, direto da redação com Kelly Martins, porque é o seguinte: vamos falar agora do setor de educação, né Kelly? É com você. Exatamente, Ruge. Muito bom dia para você. Bom dia a todos que acompanham o TVC agora de hoje. Vamos falar, sim, do setor de educação. É que os estudantes interessados em ingressar no ensino superior através das vagas do segundo semestre do ProUni precisam ficar atentos. É que as inscrições iniciaram nesta terça-feira e seguem até sexta-feira, dia 16 de julho. Elas podem ser feitas, então, por meio do site do ProUni da internet. Ao todo, serão ofertadas. 100 134 mil bolsas, sendo que 69 mil delas são integrais e 64 mil parciais, somando aí mais de 10.800 cursos em todo o país. Aqui em Três Lagoas, são ofertadas mais de 50 vagas em instituições de ensino. E para disputar uma dessas bolsas de estudo, o candidato terá que ser avaliado conforme a nota do Enem. E agora vamos dizer quem pode então se candidatar à vaga segundo o edital. Vamos aqui para a tela. Quem que pode se candidatar a essa vaga do ProUni? Quem não tiver diploma de graduação, quem cursou o ensino médio completo em escola na rede pública, quem cursou o ensino médio completo em instituição, instituição privada, mas na condição de bolsista, e quem tiver algum tipo de deficiência, e também professores que atuam na rede pública de ensino. Todos os detalhes, as dúvidas, você também pode tirar e saná-las no nosso portal jpnews.com.br, porque lá também há o um link de inscrição. Eu volto com você, Rude.